dia, gente. A gente tá aqui já na Casa de Cultura. A gente vai ensaiar agora com jazz, depois vem balé. Incansavelmente ensaiando. E logo mais vai ter a gala lá do Castro Alves, lá no centro de eventos. E 2 horas a Companhia Infantil de Balé vai dançar lá na minha ponta, Baile das Rosas, da Luna do Alisson. Boa sorte, meninas. E é isso aí, vamos ensaiar, gente. Vamos lá. Thank you.